Olá a todos, eu sou Leonardo Maroto, sejam muito bem-vindos ao canal Leonardo Play. Gente, trazendo mais um dia de pagamento com as movimentações do dia 29 de abril. É importante vocês prestarem atenção porque tem vários pagamentos do governo federal, tem pagamentos dos governos municipais e tem pagamento do governo do estado. Então, gente, antes de passar, peço para você deixar o seu gostei, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal se você não for inscrito. Léo Maroto, por que é que todo dia de pagamento você traz um vídeo diferente? Gente, porque são vários pagamentos e tem muita gente que se confunde com as datas. Por quê? Porque tem pagamentos que são liberados os depósitos no dia, em outros são liberados saque e assim várias pessoas se confundem. E como tem vários pagamentos diferenciados e essas pessoas vão receber, independente de ser do governo do estado, do governo federal, do governo municipal, a gente sempre tem que alertar elas para tirar o seu montante. Então, dia 29 de abril, o Renda Básica da cidade de São Paulo está liberado para o NIS 4. Quem vai receber 100 está dentro dos critérios? Tudo bem. Quem vai receber 200 está dentro dos critérios? É deficiente e não recebe? É o BPC ou nenhum outro benefício também vai estar disponível para quem é de NIS 4. Bolsa Família está liberado o saque para o NIS 9 e quem tem um aplicativo Caixa Tem, quiser fazer transferências, quiser pagar contas ou comprar usando o cartão de débito. Outra coisa, gente, o 13º de Pernambuco também está liberado para o NIS 9. Quem é nascido em setembro, outubro, novembro e dezembro está dentro dos critérios, poderá receber até R$ 150, tá certo? Outra coisa também, gente, é para os nascidos em novembro. Esse é o auxílio emergencial para quem é MEI, para quem é desempregado, invisível, autônomo e tem o cadastro e não recebe nenhum benefício do governo. Então, o depósito está liberado no dia 29 de abril, mas vocês só vão poder fazer o saque dia 14 de maio, tá certo? Outra coisa que eu quero lembrar é que tem várias pessoas que estão recebendo apenas o Bolsa Família porque é mais vantajoso. Então é isso. Dia 29, Renda Básica NIS 4 está liberado. Bolsa Família NIS 9 e 13º de Pernambuco para também o NIS 9. E para os nascidos em novembro, hoje já está o depósito liberado no seu aplicativo Caixa Tem. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que assim que for possível eu vou te responder. Até a próxima!